Meus irmãos, queridos de Barros, a paz do Senhor Jesus Cristo. Esse dia 16 de agosto de 2020 é um dia especial para todos nós. E antes de entrar no assunto, eu quero dar um pequeno relato. É que o Evangelho chegou aqui em Barras em 1944, mas a igreja só foi fundada em 64, 20 anos depois, porque os crentes eram tudo no interior, e nesse período a congregação era assistida por Luzilândia, depois por Esperantina, depois por Campo Maior. Só em 1964, o pastor José Cândido de Oliveira, vindo do Maranhão, organizou a Assembleia de Deus em Barras, ali naquela mesma rua, sendo aqui próximo fora. Então, se foi em 1964, hoje a igreja completa 56 anos de fundação. Eu louvo a Deus e agradeço muito o Senhor, porque Ele me permitiu fazer parte dessa história da Igreja de Barras. Já são 16 anos de pastorado aqui, sendo 9 anos na primeira gestão, e agora nessa gestão atual, já são 7 anos que estou aqui. Eu quero parabenizar a todos os irmãos, a toda a igreja, por esta data muito especial, e que Deus continue nos ajudando e abençoando e fazendo com que esta igreja cada dia seja próspera, e que Deus nos ajude. Nós fazemos parte com muito satisfação dessa história, e os irmãos sabem que a maioria dos templos aqui foram construídos por mim, juntamente com a igreja, na primeira gestão e agora também na segunda, já construímos mais templo. Então estamos muito felizes por esse dia, e que Deus abençoe a todos, e que muitos anos possam vir pela frente enquanto Jesus não voltar, e a igreja esteja aqui firme e constante e sempre abundante na obra do Senhor, sabendo que há para todos nós uma recompensa lá no céu. Amém? Deus abençoe.